Fala, rapaziada, firmeza, como é que vocês estão? Tranquilos? Aqui quem fala com vocês é o Juan e hoje, rapaziada, trazendo mais um react pra vocês e dessa vez, melhor da noite, Tubarão versus Brennus, segunda fase. Como é que se pronuncia, velho? 300ª, 13ª Batalha da Aldeia no canal BDA Batalha da Aldeia, fechou, rapaziada? Lembrando. O link do vídeo original vai estar na descrição. Então vão lá, deixa um like, se inscreva no canal BDA Batalha da Aldeia, que os caras merecem pelo excelente conteúdo que eles trazem aí pra gente. Fechou, rapaziada? Então vamos lá, vou deixar meu like pra fortalecer, já sou inscrito. Então simbora, rapaziada. Qualidade máxima, como sempre. Vamos botar 4K, por mais que o monitor não seja 4K, mas só bora, né, velho? Quanto mais, melhor. 3, 2, 1 e play. Brennus, que é o MC que eu mais curto, assim. Dos que eu vi de vários vídeos aí, sei lá, curti muito o estilo dele, o Flow Detroit, né? Que o pessoal fala dele. Eu curti o cara, velho, assim. É, o Flow dele, mano, acho muito massa. Do jogo, se perguntar pras amigas se o nego tem um molho. Sabadão, voltou pra casa, tranquilão. Eu bolso, vou matar o cara que copia o Tubarão. Fazendo tudo isso acontecer. Foda, foda. Alva. Tubarão Brennus. Entendi. Mano. Tubarão chega assassina, porque hoje eu vou cessar a barreira. Na última eu perdi pela última, hoje eu venço pela primeira. Prepotente, você vem rimar, mas eu descarrego meu pente. Eu tô tranquilão, é que eu vou matar o próprio tubarão. Ele acha que a bolsa aqui eu vou provar o contrário. Hoje eu vou matar o cara que é um clone. Que a rima mais famosa foi citando o meu nome. Vai perder a linha. A rima famosa citando o seu nome, mas a rima foi minha. Mano, o Brennus é muito foda. Tudo bem, tudo bem. Você não é vencedor. Ele foi quem mandou a rima, mas não é vencedor. Hoje na batida é perdedor. Quem ele respeitou mais, roteirista ou o próprio ator? O próprio ator, calma, seu demente. Sua língua tá mais presa que a tua mente. Você não. Pô, sacanagem, velho. Garoto, tô nessa batalha e eu não vou rimar um pouco. A minha língua presa nunca foi um louco. É melhor que ter solta pra falar a vida dos outros. Até porque você sabe que eu não sou um cara escroto, mas você é o tubarão lá da rima improvisada. Então vai voltar pra praia, já que você não rima nada. Fora, fora. Brennus, Brennus. Rapaz, o que é que há? Ele te atacou. Você vai deixar? Não vem! Sem maldade, quando eu que me escorre suor. Você tá no mar de monstro, vai entender que sempre tem um peixe maior. Então eu vou rimar alto. Sabe que aqui mano, eu sou muito fã do flow do Brennus, vai. Por que que eu vou rimar alto se meu oponente tem um level pra baixo?
ok, eu vou rimando, sabe o que é que eu sou mais perigoso? Prenos que te mata, sabe o que eu faço agora? Você é um baba ovo, é fácil te matar, então eu vou matar de novo. Só que você não entendeu, hoje você sabe que você perdeu. Você falou que me enterra pra baixo porque não existe nada raiz igual eu. Sabe que você não entendeu, tipo a tilhada eu mando mais que 10. É que o conteúdo que eu tô trazendo vai da cabeça até a planta dos meus pés. Caralho, foda. Sabe que tubarão te mata. Na lata, nós pegue, maltrata. Nossa, tubarão. Lutando contra a Hinata. Pois quando tira o Detroit, o teu chakra cai. Nossa! Só que agora eu penso pra frente. Deve ser porque eu não quebro galho, eu só quebro a mente do meu oponente. Minha rima é ligeira, tá ligado? A minha é ligeira. Sabe por que eu não quebro galho? Pois derrubo e grito madeira. Só que minha rima é rara. O meteoro tá vindo, eu derrubo e grito madeira. Nossa! Ah, isso daí eu lembro, véi. Nossa. Não se amarra, grita madara. Mano, você se desespera. Grita madara, você grita madeira. Essas rimas ruim, quem me dera. Quem me dera, quer me dar sermão. Tá mais pra Lua Santana, o meteoro da paixão. Se ele grita madara achando que é campeão, eu vou gritar Hashirama e te deixo com o cu na mão. Nossa, velho. Pô, o tubarão amassou, velho. Não, sabe? Eu não tô cuco na mão. Menos tá fazendo agora rima que picota, sabe que é tudo improvisação. Você grita Hashirama, sabe por que é o caso seu fim? Só que eu sou o Shino, pra matar o jutsu de madeira, fiz o jutsu cupim. Mas agora eu tô na cautela. Você esqueceu que o Shino lida com mosquitos e uma mosca me ameaça pisar o quito nela. Mas não tem problema, você tá ligado que aqui você não soube. A coincidência que eu tenho com o Shino é que essa batalha da aldeia você perdeu pro Shinobi. Terceiro. Deu uma vaciladazinha ali, eu acho, né, velho? Mas... Tubarão amassou. Não, tubarão, mandou bem pra caralho, velho. Foda pra caralho. Ali acontece, né, mano? Eu também tenho uma língua meio presa, velho. Às vezes eu vou falar algumas palavras e não sai, velho. É muito foda isso aí, muito paia, velho. Foda no sentido ruim, tá ligado? Conhecendo melhor, falando isso, tô conhecendo melhor o tubarão agora, né, velho? Não tinha visto um vídeo dele rimando, assim, completo, tá ligado, assim, acho que eu vi só um compiladozinho, assim, só, mas não vi uma rima completa dele e tal, o cara manda bem pra caralho, velho, amassou nesse segundo round aí, manda bem pra caralho, velho. Naruto, mas eu sei que
quando você vem rima, cê é na absoluto. Já que é Naruto, seu verso é adubo. Não entendeu ou você não ouviu? É Naruto, então faz um clone pra eu te matar fazendo um double kill. Cê tá no B.O., não precisa clone, é exército de um homem só. Pra tu não passa o pano, tu acha que é malandro? Você quer apanhar com ou sem Suzano? Nossa! Barão tá inspirado, véi. Mas calma que eu tenho a manha. Com ou sem Suzano, mas o Suzano apanha. Fala de Suzano, eu mando a punchline. Não gosto de citar isso, tá virando Columbine. Tá virando Columbine, mas nas rodas de rima, meu massacre é de freestyle. Você não me entendeu? Agora na humildade, tipo Suzana Vieira, bom em a longevidade. Em a longevidade, só que calma que aqui o verso é instantâneo. Longevidade, eu tô de snipe, a bala tá vindo, caindo, acertando. Caralho. Vai te matar, sabe que rimando nesse instante, longevidade, não funciona com burros tão tão distante. A bala da vida, ela tá me acertando, bala da vida, ela tá me acertando. Só que a vida é tipo uma atriz, você mandou a bala e eu tava desviando. Nossa. Tá ligado? Pô, tubarão. Guarda essas balas que cê tá usando, porque o diabético aqui é você. Na Matrix cê desvia, sem problema, a pílula vermelha dá pane no teu sistema. Cê me entendeu? É nesse momento, Chapolin, seu talento tomou a pílula do encolhimento. Do encolhimento, então tira um print, guarda a pílula pra você, porque a rima que eu mando hoje cê entende no dia seguinte. Então tira o print, hoje eu vim pra botar fogo, a tua tela vermelha não acabou, eu sou a tela azul dentro do jogo. Eu tô tirando um print, não editei no Photoshop, eu fiz rima no beat, mano, esse é o hip hop. Tira um print da minha vitória contra esse tagarela, tô tirando um print na aldeia, capturei tua tela. Só que agora cê não entendeu, cê captura minha tela, mas nem captando na minha mente você pensa igual eu. Tá ligado? Agora é alto, eu te mato em presença de palco, e só tirando o print de um celular que tu se conecta com algo. Vou com o tubarão, velho. Vou com o tubarão aí, velho. Vamos lá, barulho! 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 Barulho para as rimas vibradas! Barulho para tubarão! Tubarão, velho. Tubarão. Tubarão, Sérgio! Tubarão amassou, velho. Parabéns, Tubarão. Caraca, mas não conhecia. Assim, eu lembro que eu vi assim, um vídeo das melhores rimas do Breno. Aí teve aquela partezinha ali do Grito Madara, tá ligado? Mas foi só isso daí mesmo. Foi só um trechinho de uma rima do Tubarão, se não me engano. Agora, vendo ele rimar assim, numa batalha assim, completa, velho. Muito cara, é muito foda, velho. Muito brabo mesmo, velho. Não conheci o Tubarão. Língua presa é foda. Eu também. Não que eu. Minha língua seja presa, mas eu tenho um pouco de dificuldade pra pronunciar algumas palavras, tá ligado? Às vezes eu dou uma gaguejada ou outra ali, tá ligado? É, mas isso, eu não nasci com a língua presa, não. Fui fazer tratamento no dente, tá ligado? Assim, botar aparelho e tal. Aí tinha uma hora no tratamento onde eu precisei botar uns pinos, assim, no... Dois pinos, assim, atrás no dente aqui, quase no céu da boca. Aí aquilo ali atrapalhou minha língua, tá ligado? Eu não conseguia falar, falava meio assim, tá ligado? Minha língua não conseguia pegar ali no céu da boca. Aí isso aí, pô. Acostumei, aí acabou que eu tenho dificuldade de pronunciar algumas palavras, mano. Mas, cara, ficou muito foda, velho. Incrível. Saiu de menos, pô. Faz parte. Ficou muito bom, velho. Não conheci o Tubarão, conhecendo agora. O cara amassou, velho. Curti demais. O cara tem flow. O cara manda demais, velho. Parabéns, Tubarão, mereceu, amassou, velho. Bom, rapaziada, mas é isso aí. Lembrando, o link do vídeo original vai estar na descrição, então vão lá, deixa um like, se inscreva no canal BDA Batalha da Aldeia, que os caras merecem pelo excelente conteúdo que eles trazem pra gente, fechou? É, comenta aí o que vocês acharam, vou ficando por aqui, um abração, valeu, falou, e eu fui.